Olá, sou a Margarida, tenho esclerose múltipla há 13 anos e sou a coordenadora da delegação de Évora. A esclerose múltipla apareceu na minha vida quando eu tinha 15 anos. Portanto, eu estava no secundário e na altura nem sabia bem o que era a esclerose múltipla. Fui aprendendo a viver com ela, fui aprendendo aos poucos, passinho a passinho, e faz parte de mim. Claro que tenho momentos maus, como toda a gente. A esclerose múltipla não é uma doença fácil, toda a gente sabe isso. E nós, portadores, sabemos que estamos aqui para lutar e que todos juntos vamos conseguir. E é esse o lema, e é esse o meu lema de vida. E de estar na CPM também me tem ajudado muito. Eu tenho conhecido muita gente, muitos portadores ou não, mas muita gente boa. E acho que tem sido uma grande mais-valia. Eu não vejo a esclerose múltipla como uma coisa só má. Tem-me trazido também muitas alegrias e a esclerose múltipla não me impediu de tirar o doutoramento, de fazer exercício e de fazer tudo na minha vida adaptada a ela, é claro, ao que consigo, mas a esclerose múltipla não me impede de ser feliz e de fazer a minha vida. E acho que é nisso que temos de nos concentrar todos. Eu sou Dora Ferreira, tenho esclerose múltipla há 13 anos e sou voluntária e coordenadora da delegação da CPM de Santarém. Esclerose múltipla, o que é que fez na minha vida? Ah, mudou a 360 graus. Mudou a nível pessoal, a nível profissional, mudou tudo. Os amigos, fiz uma triagem nos amigos, os amigos verdadeiros ficaram, os que não valiam nada foram-se embora. Porque só faz falta quem está, quem não está, não faz falta. Só tens que viver com aquilo que te acrescenta, não com aquilo que te deita abaixo. Eu sou Gabriela Condesso, não tenho esclerose múltipla, no entanto sou cuidadora de uma pessoa que é portadora de esclerose múltipla desde os 13 anos, tenho agora 48 anos, sou também assistente social e coordenadora da delegação da CPM Coimbra. Olá, eu sou a Susana Mata, tenho esclerose múltipla há 15 anos e sou neste momento a coordenadora da delegação de Beja da CPM. A esclerose múltipla não me veio impedir de continuar a minha atividade profissional nestes 15 anos que eu estava a iniciar quando fui diagnosticada. Continuei e, para além disso, ainda me permitiu conhecer outras realidades e outras pessoas e, se calhar, conhecer um bocadinho a minha vertente solidária que eu própria desconhecia até então. Eu chamo-me Paulo Gonçalves, tenho 52 anos, fui diagnosticado com esclerose múltipla há 144 meses, isto é, 12 anos. Como grande parte das pessoas na nossa sociedade, aos 50 anos, ela é considerada velha para cargos de alto desempenho. E como tal, fui despedido. E desde então, foi talvez o melhor pontapé que eu recebi na vida, que tenho trabalhado como consultor independente na área de proteção de dados, e foi das coisas mais espetaculares que me aconteceu na vida, foi o convite do Alexandre, que foi um susto, não é? Porque eu nunca tinha trabalhado nestas áreas, mas que me deu uma visão completamente diferente do mundo social e do mundo do terceiro setor, que eu não conhecia de todo, mas também fui despedido e, portanto, ao longo destes últimos 2 anos tenho-me divertido à grande com aquilo que nós temos estado a fazer e com tanto que há para fazer, e quanto mais voluntários e mais unidos tivermos, mais vamos conseguir fazer, porque nunca se fez tanto pelos cidadãos que vivem com doença como se fez nos últimos 2 anos. E não sou eu que o digo, são muitas pessoas, incluindo dois bastonários em Portugal, que nos dizem isso. O tema do congresso é mover a montanha. Mover a montanha, mover as montanhas de cada um, no fundo. Temos tantas, mas não precisamos ser doentes para ter montanhas na nossa vida. Mas neste caso em particular, parece-me que as ideias serão o doente, mover a montanha do doente, passar a ter um estilo de vida saudável. O doente passar a ser integrado de forma ativa no seu tratamento, ser ele próprio a ter uma posição ativa na sua doença
e mover a montanha nesse sentido? Mover a montanha vai ser o tema das mudanças e de mudar a montanha em relação a nós próprios e à sociedade, talvez, e à maneira como as instituições pensam. O congresso vai ser em modelo digital e virtual para criar proximidade entre todos nós, porque apesar de estarmos longe, estamos todos perto. Precisamos de mover a montanha, realmente. Precisamos de garantir acesso dos cidadãos ao Serviço Nacional de Saúde e a sua participação de forma bastante ativa no processo da tomada de decisão. As pessoas com esclerose múltipla são todas diferentes, por isso mesmo têm necessidades diferentes. Como tal, é importante que os cuidados sejam individualizados e centrados na pessoa. Cada um de nós é uma pessoa. Quando nós, não sei se já ouviu, se vocês ouviram falar na questão do doente no centro. Muitos de nós já ouviram falar do doente no centro, mas a grande parte de nós não vê o doente no centro. Não vê as instituições a tratar o doente no centro. Porquê? Porque nós não somos um doente, nós somos uma pessoa e temos de ser tratados como uma pessoa. E eu às vezes gosto de dizer que é preciso ser muito, muito paciente para ser paciente. Eu prefiro a palavra paciente à palavra doente, prefiro a palavra cliente até, porque quando somos clientes estamos tratados de forma diferente. Mas por causa desta história de não existir o doente no centro, ou não ser posto em prática, no centro falar-se muito, mas não é posto em prática, é que nós achamos que como o doente no centro está muito gasto, alguém inventou o mover a montanha. Este mover a montanha está mais do que na hora e, portanto, se nós conseguirmos este esforço, garantidamente que daqui a um ano e daqui a dois anos vamos ter muito melhores resultados. Juntos vamos mover a montanha pelas pessoas com AM.